O Acnur está trabalhando juntamente com outras agências das Nações Unidas para apoiar a resposta emergencial do governo federal aqui no Brasil, que junto com a sociedade civil estabelecemos uma resposta emergencial de admissão, de recepção e de acolhimento dos venezuelanos. A maioria deles entram pela fronteira de Roraima, já foram um número muito significativo, e mais ou menos entre uns 55% deles continuam na sua viagem para outros países e a outra metade fica aqui no Brasil. Juntamente com o governo federal e sociedade civil e também os governos locais, se conseguiu dar uma proteção. Estas pessoas estão sendo documentadas na chegada, então a Acnur, agências, estão dando apoio para o pré-registro destas pessoas, para facilitar. A OIM está apoiando nesse sentido também, para que possam pedir residência temporária. Isso dá a eles a documentação, conforme a lei brasileira, aos serviços básicos. Né? Eles têm direito, como solicitantes de refúgio ou residentes temporários, aos serviços básicos de saúde, educação, carteira de trabalho e demais.